volta para mais um brechó online, diretamente do Mama Shop Brechó, o nosso primeiro brechó online dessa semana. Então já pega o seu baldinho de pipoca, que o nosso garimpo já vai começar. Agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, já deixa aquele super like que ajuda bastante na divulgação do vídeo, ativa o sininho, comentem bastante para vocês poderem não ficarem por dentro de tudo toda vez que eu soltar um vídeo de garimpo por aqui. E me siga lá no meu Instagram, vai subir o QR Code do meu Instagram aqui para vocês, o meu Instagram pessoal, @mamaschulze. O meu Instagram aqui da loja, @mamashopbrechó. Pega a câmera do celular, mira aí no QR Code, já vai abrir. Você já começa a me seguir para não perder nenhum garimpo e nenhuma novidade. E ó, já tá sabendo? A gente agora tem site, www.mamashopbrechó.com.br. Vai lá, me segue, acompanha. Tô sempre postando coisas por lá. Vão entrar bastante. As peças, as sobras aqui dos vídeos vão ser cadastrados por lá também. Lá dá pra fazer sacolinha. Dá pra vocês, se quiserem já enviar, vocês já podem enviar. É super tranquilo, hein? Nosso brechó online acontece toda segunda, terça e quarta. A gente mudou a data do vídeo. Não temos mais brechó online de sexta. Agora é toda segunda, terça e quarta, às 9 horas da noite. Deixa marcadinho, põe na memória do celular, na agendinha, pra dar aquela pitada, pra você não esquecer e vir aqui garimpar comigo, se divertir, dar risada. É, a gente fica super animado aqui, gente. Tem chat rolando, é super legal. Então venham, hein? E quer saber como é que faz pra comprar no brechó online? Gente, é super, super simples. Presta atenção que eu vou explicar num videozinho aí pra vocês detalhadamente. Como que funciona o nosso brechó online? Mamá, como é que eu faço para comprar? Me diz. Olha, é super simples. Todos os nossos vídeos são gravados, tá? É, o chat que rola aí é ao vivo. Tem um chat rolando. Vocês vão clicar no ícone chat ao vivo, ele vai abrir. E aí as reservas vão ser feitas dentro desse chat, tá? Então, como é que funciona? Todas as nossas peças estão numeradas. Eu vou pegar a peça 1, peça 2, peça 3. Vou mostrar, vou apresentar a peça para vocês. Gostou? Serve em você? As medidas estão ok? Bateram? Depois que eu falar todas as informações da peça, ela vai ser liberada no chat pelo Projeto Malar, que está aparecendo no chat em azul. Ela vai colocar lá, peça 1. A primeira pessoa que falar que quer a peça abaixo do número que ela colocar, é a pessoa que leva a peça. Lembrando que a gente tem delay, que é um atrasinho da internet. Isso acontece com todo mundo, tá? É, como eu sempre explico, ele atrapalha muito mais a mim, que tenho que ficar explicando pra vocês, que aparece aí o nome de vocês em primeiro, e aí na reserva eu não coloco a reserva pra determinada pessoa, ela fica super chateada, achando que é panelinha, que eu reservo sempre pras mesmas, mas não é. É apenas o delay, um atrasinho da internet. Ok? Ele não atrapalha tanto a reservar. O que atrapalha a reservar é que às vezes o seu cursor tá atrasado. A gente já tá lá mostrando a peça 10 e você tá vendo a peça 5. O delay não é tão grande assim. Se tá essa diferença muito grande, é o seu cursor que fica embaixinho, em vermelho, tá atrasado. Às vezes a gente esbarra a mão, o vídeo volta. Aí você tem que puxar lá pro finalzinho, puxou pra você ver o vídeo direitinho na ordem, tá? Fez a sua primeira compra, não esquece, nossa, entrou um bicho no meu nariz. Não esquece de mandar o WhatsApp tá aparecendo aí na tela. Gente, eu vou pedir mais uma vez, não cancelem sacolinha. Vocês atrapalham demais, gente. Eu vou tirar uma foto amanhã pra vocês de todos os cancelamentos de sacolinha. Esse é um dos motivos que eu não gosto de deixar vocês pagarem depois. Porque aí acontece qualquer problema, vocês vão lá, em vez de me mandar uma mensagem justificando... Gente, eu sei que isso não é todo mundo, tá? Vocês podem me mandar uma mensagem, se é um cliente bacana, um cliente que sempre compra, aconteceu algum imprevisto, me manda uma mensagem, não me bloqueia. Porque a gente manda a cobrança, o cliente vai lá e bloqueia, pra gente não conseguir mandar. Explica o que aconteceu, se der, eu vou segurar o seu pagamento até um pouquinho depois. Eu prefiro segurar do que fazer o cancelamento.
porque o cancelamento dá um mega trabalho. Então, gente, evita, vamos comprar com responsabilidade, é meu trabalho, poxa, quantas vezes eu preciso ficar explicando a mesma coisa em vídeo? Toda vez eu explico, evitem cancelar, atrapalha, porque vocês pensam que é só você que está cancelando, mas é a fulana, a ciclana, e quando a gente vê, é um monte, a gente está com mais de R$1.000 de cancelamento, é praticamente um vídeo inteiro, gente. Vocês entendem? É um trabalho, um dia que eu fico aqui a tarde toda fazendo em vão, porque os clientes vão lá e cancelam. Não dá para comprar por algum motivo, vem aqui, assiste o vídeo comigo, bate um papo. Se teve algum problema, mamá, você pode segurar pro dia 10, pro dia 25, pro dia 30, a gente segura. Mas, por favor, evite fazer cancelamento. A gente está bloqueando os clientes que cancelam, não vão conseguir comprar mais, vão estar bloqueados aqui. Não adianta fazer outro perfil, porque na hora que chegar lá na cobrança, a gente vai saber quem é e, infelizmente, vou cancelar a sacolinha, tá? Por favor, vamos comprar com responsabilidade, isso é importante, tá? Para vocês não atrapalharem o meu trabalho e atrapalharem uma outra colega que tá aqui no vídeo, que paga certinho, que sempre compra aqui comigo, sempre faz tudo certinho, vocês atrapalham ele também, tá bom? Por favor, eu vou pedir de coração, não adianta me escrever, falar, ah, porque no brechó tal é assim. Não, nenhum brechó gosta de cancelar mercadoria, gente. Vocês podem falar, me diz alguém que tem brechó, alguém que tem loja, que o cliente vai lá, compra e depois, ah, não quero mais, cancela. Vai dizer que ama a que isso aconteça. Duvido, gente, não existe, tá? Então eu vou pedir para vocês comprarem com responsabilidade, ok? Não deu, esse mês não dá, ou aconteceu algum imprevisto, explica, manda uma mensagem pra Emily, a Emily vai me passar. Se der pra eu dar um prazo, às vezes é um cliente tão bacana, que sempre pagou certinho, não tem problema nenhum segurar um pouquinho mais, mas não cancelem, não bloqueiem a gente, tá? Isso é muito feio, gente, de verdade. São mulheres adultas fazendo isso, eu acho muito feio, tá? Beleza, gente, combinado? Então, ó. Vamos seguir que hoje nosso vídeo está sensacional. Meninas, vamos lá, vamos começar mais um brechó online para vocês, ó. Temos um vídeo bem bacana hoje, ok? Os preços estão do gerente longo, esse ano tem muita peça de 5 reais, não tem, mas tem de 8, tá? Tem de 8 reais, tem de 15 reais, tem de 10 reais. Eu acho que a peça mais cara do vídeo de hoje é 40 reais, é uma peça só. Não temos nem peças de 30, tá tudo 20, 24, 15, tem bastante coisa de 15, de 18. Então, fiquem até o final que hoje o nosso vídeo tá com um preço incrível pra vocês arrasarem. E vamos começar? A gente vai começar com os sapatos, tá? Deixa eu pegar aqui o primeiro. Tô aqui, tá, gente? Não fugi, ó. Peça número 1, eu tenho essa sandália gladiadora. Olha que poderosa, gente. Linda. Um caramelo. Uma sandalinha gladiadora, ela é a peça 1, R$18,00, tamanho 36. Ela é assim, na verdade. Fecha atrás, bem bacana pra usar com vestidinho. Eu sei que agora tá meio friozinho, mas já estamos começando a pensar na coleção primavera-verão, hein, gente? As lojas já estão à frente, hein? Vamos lá, gente, peça 2 agora. Eu tenho essa rasteirinha de tecido, ó. É uma rasteirinha de tecido, eu inclusive tô com uma bem parecida, só que a minha, gente, aí não vou mostrar não, que a minha tá sujinha. Ó, é a peça 2, ela tá R$18,00 e ela é tamanho 37. É um tecidinho bem maravilhosa. Peça 2, R$18,00, tamanho 37. Maravilhosa. Peça 3, gente. Olha, eu usei muito esse tipo de mocassim, muito, eu amava. É um mocassim da Corello, ele está impecável, tamanho 35, todo de camurça, tá, gente? Camurça é um couro. Impecável, ele está novinho, só R$25,00, hein, gente? Tamanho 35, lindo, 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 da Corello. Dá pra ver aqui? Acho que dá, né? Tá aqui a marca. Inteirinho de couro, peça número 3, tamanho 35, R$25,00, ele está novinho, hein? Maravilhoso! Peça número 4, eu tenho agora esse tênis preto com um brilho, ele tem um pouquinho de brilho aqui, tem um detalhezinho, eu acho que é um dourado, não sei, ok? Esse aqui tá um pouquinho mais usado, ó, deixa eu mostrar a sola. Ele é tamanho 37, peça 4, R$24,00, hein? Peça 5, temos agora um tênis da Santa Lola. Ó, esse tênis tem um pouquinho mais marquinha de uso, eu vou mostrar pra vocês, ó.
Ele tem aqui, ó, tá um pouquinho descosturando. Beleza? Ele é da Santa Lola. Ele é a peça número 5, ele tá R$18, tamanho 36. Peça 5, R$18, tamanho 36. É um tênis um pouquinho mais usado aqui dentro também. Ok? Só R$18. Vamos lá, gente. Agora eu tenho duas pecinhas aqui que eu vou colocar. Elas não estão na ordem numérica, tá? Não vai ser a peça 6, vai ser cinto 1 e cinto 2. Eu tenho dois cintos aqui para vender para vocês. Então vamos lá. O cinto 1 é esse cinto vermelho de taxinhas, ó. Esse aqui é o cinto 1. Beleza? Tá só R$10. Quem quiser, e aí eu vou colocar aí no chat, cinto 1. Olha só que lindo que ele fica. Com preto e branco, ó. Bem maravilhoso, hein? Então, cinto 1, R$10. Quem quiser, escreve no chat, cinto 1. Agora, cinto 2, hein? Eu tenho este outro cinto. É um cinto meio bege, estampado. Ele é todo bordado. A parte de trás dele aqui é couro, tá? O que tá segurando os desenhos. Ele é todo bordado de canutilho. Deu pra ver, gente? Tem uns strass também, ó. Umas pedrinhas de strass. Também R$10. É o cinto 2, ó. Ele é assim, olha que lindo. Cinto 2, R$10. Quem quiser, e a Yael vai colocar aí no chat. Cinto 2. É o cinto número 2. R$10. Ok, gente? Então vamos continuar. Nossa peça número 6 agora. Eu tenho um vestido de viscose estampado. Olha só que lindo. Deixa eu chegar essa cadeira pra cá. Todo trabalhado de viscose. Olha a manga, que maravilhosa. A manga tem tipo uma aberturinha aqui em cima. Todo um caimento. É um vestido lindo, mas soltinho. Ok? Ele é a peça número 6. Ele tá a R$20. Tem 96 de busto, 77 de cintura e 102 de quadril. O comprimento dele é 88 centímetros. Peça 6, R$20. 96 de busto, 77 de cintura, 102 de quadril e 88 de comprimento. Gente, tá com preço ótimo, a estampa é linda, um vestido incrível. Peça número 7, eu tenho agora essa jaquetinha, como se fosse um blazer quadriculado. Tá um tecido mais fininho, gente. Ó, um blazerzinho quadriculado azul. Ele é a peça número 7. Ele está R$18 e ele tem 94 de busto. Peça 7, R$18, 94 de busto. Peça número 8, a gente tem agora esse... É como se fosse um casaquinho de tricô. É lindo, gente. Ele fecha aqui em cima, ó. Com o meu vestido, dá pra vocês jogarem por cima. Lindo, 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 de tricô, ok? Bem bacana. Ele é a peça 8, ele tá R$20 e ele tem 106 de busto. Peça 8, R$20, 106 centímetros de busto. Peça número 9, a gente tem um short estampado branco, super lindo, gente. Vocês põem com uma camisa branca, uma camisa rosa. Ele é super estampado, ó. Ah, inclusive a próxima peça é uma rosa, olha só que graça. Põe uma sandalinha, enfim. Esse shortinho, ele tem elástico aqui nessa parte de trás, tá? Ó, a parte da frente. Ele é a peça número 9. Ele tá R$14. Ele tem 86 de cintura, 100 de quadril e 34 de comprimento. Peça 9, só R$14, hein? Muito barato. Peça 10, eu já dei uma adiantadinha pra vocês. A gente tem essa blusa rosa. Na nossa pegada da Barbie Girl, temos algumas peças rosas hoje, hein? Eu tenho essa blusa, ela é tamanho 40, tá? A gente tem esse detalhe aqui, o tecido é um crepe, é uma manga longa, uma blusa mais soltinha, super linda. Peça número 10, ela tá R$20 e ela tem 96 de busto. Peça 10, R$20, 96 centímetros de busto, maravilhosa. Ó, vai ficar uma graça com shortinho, com calça jeans, é bem bacana, uma peça bem versátil. Ok? Peça número 11. Temos agora mais uma peça rosa. Agora é uma calça rosa. Um rosa bem clarinho, tá, gente? Olha só que bacana. Atrás tem umas aplicações de strass no bolso de trás. Ela também é tamanho 40, tá?
tem um pouquinho de elastano, beleza? Ela é a peça 11, ela está a R$18,00. Tem a cintura vai de 74 a 81, quadril de 90 a 99 e ela tem 104 de comprimento. Peça 11, R$18,00, uma calça rosa, um rosa bem clarinho. Agora a gente tem uma peça, gente, eu gosto muito desse modelo de vestido. É um vestido Tomara que Caia. Eu sei que vocês não são muito fãs de Tomara que Caia. Eu sempre trago uns aqui pra loja e acabo que eles não vendem. Mas, gente, é uma peça muito linda. Ele tem bojo. A maioria não gosta de Tomara que Caia porque tem um busto grande, né? E aí é realmente fica uma peça complicada de usar, mas com sutiã certo. E de repente, ó, uma peça linda pra vocês botarem com uma jaqueta jeans. Ou jogarem com um blazer mais curtinho preto. Sabe a jaquetinha que eu tava no último vídeo? Era uma jaqueta preta de... É um neoprene aquilo, eu não sei que tecido é aquele. Cara, é a jaqueta perfeita pra vocês colocarem aqui. Vai ficar com um ar moderno. Ele parece um couro, a minha jaqueta, né? Mas ela não é couro. Aquela jaqueta eu ganhei da Urbanic, tá, gente? Ela não foi cara, tá? Uma jaqueta mais curtinha. Vai ficar lindo, ó, com um vestido desse. Super bacana. Vocês podem botar até uma bota preta aqui, jogar uma jaquetinha preta ou um blazer preto mais curtinho que vocês tenham, ok? Esse vestido... Ah, eu acho que ele tem alça. Olha só, acabei de descobrir. Ele tem uma alça, tá? Eu achei que ele era só Tomara que Caia. Ele pode ser um Tomara que Caia, vocês vão abaixar a alça e deixar ela caída. Mas vocês podem botar pra ser um ombro só. Vocês colocam, ela vai passar aqui no ombro. Lindo, gente. Esse vestido é lindo. O tecido é uma liganete. Ele é preto com verde e tem bojo. Vamos às informações que eu falei demais. Peça 12, R$22,00. O busto vai de 95 a 105. Cintura 90 centímetros. Quadril 114. E ele tem 115 de comprimento. Peça 12, R$22,00. Um vestidinho maravilhoso, ele é forrado, tá? A parte da saia tem um forrinho, beleza? Maravilhoso, só R$22,00, uma peça incrível. Peça 13, eu tenho agora uma jaqueta jeans de estrelinha, olha só que fofa, uma jaquetinha clara de estrelinhas, gente. Não é jaqueta, é colete, eu falei errado. Um coletinho jeans claro de estrelinhas, ele é, tá escrito MG, mas ele é pequeno, tá? Ele tem 90 de busto, 95 de busto, perdão. 95 de busto se vocês forem usar ele fechadinho, tá? Ele é a peça 13, R$20,00, 95 centímetros de busto. Agora, se vocês forem usar aberto, ele vai servir num busto um pouco maior. Olha só que lindo, de estrelinha. Maravilhoso. Põe um tricôzinho ou uma segunda pele branca, joga por cima com uma calça jeans ou uma saia estampada. A gente tem uma saia estampada no vídeo de hoje que ia ficar lindo. Com uma gola alta branca, vocês colocam o coletinho e a saia. Porque embora ele tenha estrelinha, é super discreto a estrelinha dele, entendeu? Próxima peça, peça 14. Eu tenho uma saia plissada. Linda, gente, uma saia cintura alta. Tem elástico na cintura, tá? E toda plissadinha, ela é forrada, uma saia mais curta. Pra vocês colocarem com uma meia calça, uma bota e jogarem uma blusa. Ó, até a blusa que eu coloquei, eu botei um monte de oncinha aqui na sequência. Vocês podem botar ela pra dentro, ó. Joga um sobretudo preto. É uma saia bem bacana, super versátil, hein? Ela é a peça 14, ela tá a R$20,00, ela é tamanho G. Cintura de 78 a 95. Esse elástico aqui, ele chega até 100, tá? Eu não coloquei pra não perder tanto o plissado da cintura. Senão vai ficar muito esticado, tá? Quadril de 100 a 114 e ela tem 48 de comprimento. Peça 14, só R$20,00, hein? Uma saia linda. É um crepezinho com forro, tá? Próxima peça, peça 15, eu tenho essa blusa de cetim de onça, ela veio aqui recentemente, gente, não me conformo quando eu vejo uma peça incrível que não vende. Linda, ela tem um tamanho bacana, ela é um cetimzinho, ok? Vocês estão vendo que ela tem essa amarração, dá pra vocês usarem ela soltinha por cima de um jeans, também dá pra vocês dobrarem, fazerem um charme aqui com ela, tá? Ela é a peça número 15, ela tá a R$20,00 e ela tem 118 de busto. Peça 15, R$20,00, 118 de busto.
Peça 16, esse vestidinho aqui tá em promoção, não tem defeito, tá, gente? É apenas o tamanho dele, tá? Que é pequeno. Ele é todo de malha canelada forrado, tá? Tem bojo, ó. Tem bojinho aqui. E ele é uma malinha canelada com forro. Ok? É um vestido de oncinha, justo. Ele tá só 10 reais, hein? Peça 16, 10 reais. Busto de 90 a 100. Cintura de 60 a 79. Quadril de 92 a 103. Ele tem de comprimento 82 centímetros. O ideal é que você não seja tão alta para ele não ficar tão curto, tá? Peça 16, só 10 reais. Não tem defeito, tá, gente? Ela tá 10 reais apenas por causa do tamanho, ok? Peça número 17. Eu tenho agora uma calça jeans. Super linda, gente. Ela é uma calça jeans mais soltinha. Ela é mais curta mesmo, tá? Uma pegada mais curta, uma calça meio, né, bem descolada. Ela tem elástico na cintura e amarra aqui na frente, ó, é costurado. Tem uma amarração, jeans mais escuro, não é muito grossa. Ela é a nossa peça número 17, ela tá R$ 24,00. Cintura, a etiqueta dela marca tamanho 44, mas eu acho que ela é um 44 grande, tá? Ela tem cintura, vai de 86 a 100 centímetros, de 86 a 100. Quadril 120, ainda tem uma folguinha, tá? Pouca, mas tem. E ela tem 93 de comprimento, ela é a peça número 17, ela tá R$ 24,00. Um jeans mais soltinho, uma pegada meio, sabe, não sei se vocês entendem. Ela é mais descoladinha aqui, mais ajustadinha aqui na parte de baixo. Aqui em cima é um pouco mais solta, é como se fosse uma calça modelo cenoura, sabe, só que jeans, ok? Próxima peça, a peça número 18, eu tenho este tricôzinho da Core, um tricô... O tecido é uma delícia, gente. Ele é um pistache da Core, ó. É um cardigan, tá, gente, de tricôzinho. Ele é a peça número 18, ele tá R$ 20 e ele tem 94 de busto. Peça 18, R$ 20, 94 de busto. Esse tricô bem bacana aqui pra vocês arrasarem, hein? Peça número 19, eu tenho agora uma camisa jeans, super linda, uma camisa jeans clarinha, ok? Deixa eu ver se tem marca, não, tá só a original denim. Ela é a peça 19, ela tá R$ 22, uma camisa jeans, gente. É uma peça mega coringa, vai ficar linda com... Hoje a gente tem umas calças coloridas, mas com calça colorida fica lindo. Com uma parte de baixo colorido, com a saia, ó. Cadê a saia preta que eu mostrei um pouquinho antes? Olha só que lindo. Pode ser com uma bota. Eu sou a louca da bota, gente. Vocês sabem que eu tô alucinada com bota. Tudo eu quero enfiar bota. Mas hoje eu tô de chinela do correio. Ela é a peça número 19, R$ 22. Ela tem 90 de busto, é um tamanho P. Peça número 19, não tem elastano, tá? R$ 22, 90 centímetros de busto. Peça 20, lembra que eu falei que eu tinha uma saia longa estampada? Olha que linda, gente. Ela é um azul bem clarinho, com umas flores bem sutis, ó. Vai ficar linda com esta camisa. Olha só que escândalo. Bem bacana, gente. Vai falar, que é isso aqui na camisa? É uma mancha? Não vi, não. É a etiquetinha dela, tá? Olha só que lindo. Também essa saia fica legal. Lembra que eu falei, ai, gente, vocês colocam uma gola alta branca e aí jogam um coletinho de estrelinha. Olha só que lindo. Pode botar uma bota off-white aqui. Eu tô pegando umas pegadas de inverno, né? Porque a gente tá no frio. Mas nada impede de vocês jogarem uma regatinha, ó, com uma regatinha branca, uma regatinha rosê. Maravilhosa. A gente tem uma blusa rosinha aqui. Peraí, gente. Tô aqui, hein? Que ela não vendeu, ela já veio em vídeo. E ela é muito bonita. Olha só que lindo que fica. Ó, vocês às vezes só não veem. Uma peça super clássica. Se alguém quiser essa regata, ela não tá numerada aí no chat, tá, Yael? Você coloca no final como peça extra. É só falar aí pra Yael, eu quero a regata de crepe. Ela tá R$ 20, ela tem 94 de busto, tá? Quem quiser, não vou botar número. É só falar que quer a regata, não, a blusa de crepe rosé com renda. Ela não vendeu, ela é uma peça linda. Olha só que maravilhosa que fica com esta saia.
com uma calça jeans também, ela vai ficar bem bacana, tá? Voltando aqui, a gente tá vendendo a saia, ok? Se alguém quiser a blusa rosa, é só falar pra Yael, eu quero a blusa rosa, tá? R$20,94 de busto. Aproveita, antes de eu mostrar a saia, fez a sua primeira compra no vídeo de hoje, não esquece de me mandar um WhatsApp, hein, gente? O WhatsApp tá aí na tela. Manda um oi pra Emily, a Emily que vai atender vocês. Fala o nome que você usa aqui no YouTube pra ela conseguir localizar a sua reserva. Combinado, gente? Vamos lá. Agora a saia, hein? A saia é a peça número 20. Ela tá R$24,00. Ela tem a cintura de 80 a 100. Quadril tem 118 e ela tem 108 de comprimento. Peça 20, R$24,00, hein? Essa saia linda de crepe, ela é forrada, tá? Maravilhosa. Peça 21, que também vai combinar. Essa saia aqui tá combinando com tudo, hein, gente? Peça 21. Eu tenho esse cropped de tricô, de golinha, tipo uma golinha polo. Olha só que lindo. Vocês podem botar um cintinho aqui, ó. Linda, linda, linda. Ele é um tricôzinho, tá? Peça 21, é um tricôzinho meio ferrugem. Maravilhosa, gente. Ela é linda, com uma calça jeans ou com a saia estampada, enfim. É, de repente vocês têm um vestido longo, ó, tipo o meu. Vocês podem jogar por cima e põe um cintinho aqui na cintura. E aí faz como se fosse uma saia longa, vai ficar bem bacana. Ela é a peça 21, ela tá R$21,00 e ela tem 102 de busto. Peça 21. R$21,00, 102 de busto. Peça 22, eu tenho agora um macacão. Ele é um macacão mega descolado, ele é todo de malinha canelada. É um macacão bem, bem confortável, ele é pantacurta, tem recorte, é super bonito o tecido, gente. Pensa numa peça confortável, é esse macacão. A alça, gente, vocês ajustam, tá? Vocês podem apertar mais. E aí vocês amarram aqui na frente, vocês entenderam? Vocês vão puxar por aqui, e aí vocês regulam. Deixa eu até dar uma amarradinha pra ela não abrir, porque eu fechei. Essa, aliás, não é na frente, é atrás, tá? Essa amarração é na parte de trás, desculpa, eu que mostrei errado pra vocês. A amarração é atrás, ela pode ser na frente, mas a etiqueta tá atrás, tá? E aí vocês podem também jogar um cinto, ó, o cinto vermelho que eu vendi lá no início. Ia ficar bacana aqui, dá pra vocês colocarem com um tênis, jogar uma jaqueta. E é um macacão mega confortável, tá? Ele é todo de malinha canelada, ó, azul marinho. Ele é a peça número 22, ele tá R$25,00. O busto vai de 92 a 105. A cintura de 80 a 90, quadril de 100 a 113. Eu não botei comprimento, mas ele é um comprimento pantacur, tá, gente? É um pouquinho abaixo do joelho, ok? Maravilhoso! Peça número 23, eu tenho essa jaqueta resinada, tá? É uma jaquetinha, ela é como se fosse um jeans resinado, ó. Linda, é um bordô. Inclusive, tem uma calça que eu tô vendendo também, não é da mesma marca. Essa aqui é da 4-1, tamanho G. É de outra marca, mas é nesse tom. Tem hoje aqui no vídeo também. Essa jaquetinha, gente, a peça 23, ela tá R$25,00. Ela tem 103 de busto. Linda, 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 linda. Ó, fica lindo com o meu vestido. Tem outro vestido preto e branco aqui hoje, que também vai ficar sucesso. Maravilhosa. Peça número, opa, 23. Peça 24, a gente tem essa calça jeans. É uma calça jeans bem larguinha também, tá? Ó, a perna bem soltinha. É um jeans mais escuro. Ela é uma cintura média, tá? Não é cintura super alta, ok? Ela é... A etiqueta tá marcando tamanho 40, mas eu achei grande, tá? Ela tem 83 de cintura, 109 de quadril e 100 de comprimento. Peça número 24, R$24,00. Não tem elastano, tá, gente? Essa calça. Ela não tem elastano. Peça 24, R$24,00, 83 de cintura, 109 de quadril e 100 de comprimento. Peça número 25, a gente tem agora uma blusa cropped rosa de tricô, é um pink, gente, tem, ó, ela é toda vazadinha, linda, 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 ó, vai ficar um arraso com essa calça que eu acabei de mostrar. Maravilhosa, ela é a peça 26, ela tá a 19, peça 25, perdão,
peça 25. R$ 19,95 de busto. Peça 25, R$ 19,95 de busto. O tecido é um tricô. Beleza? Peça 26. Agora sim, a 26. Eu tenho esta calça off-white. É, flare. Olha que lindo o desenho dela. Ó, esse bolso é fake, tá? Ela é aquelas calças de vestir, de esticar, que eu chamo carinhosamente de bailarina, tá? Mas essa aqui é uma branquinha. Beleza? Ela é a peça número 26. Ela tá a R$ 24,00. Ela tem cintura de 72 a 82, quadril de 100 a 107 e ela tem 103 de comprimento. Peça número 26, R$ 24,00, hein? Uma calça branca, vocês sabem que eu amo uma calça branca, um jeans. Pra vocês arrasarem também, vai ficar lindo aqui com a blusa da Barbie. Maravilhosa. Peça número 27, eu tenho um tricô gola alta preto. Olha só que lindo, o tricô é uma delícia. Ele tem tipo um desenho, ó, uma gola mais caidinha. Ele não é muito grosso. Mas ele não é aqueles tricôzinhos porcaria, não, sabe? É um tricô, não sei explicar, um tecido muito macio. Ele tá com a etiqueta cortada. Então, eu não sei que tipo de linha é, mas é muito macio, sabe? Ele é a peça número 27, ele tá a R$ 24,00. O busto vai de 100 a 108. Peça 27, R$ 24,00. Busto de 100 a 108, esse tricôzinho preto. De parar o trânsito aí pra vocês, hein? Peça número 20 e 28, aquela é a 27. Peça 27. Eu tô falando certo os números? 27, tá? 28 agora. Eu tenho esse colete ferrugem lindo. Ele também com uma blusa off-white. Vocês colocam a calça, ó. Vocês fazem um look todo off-white. E aí vocês colocam esse colete por cima. Um pode ser um tricô off-white, de repente, por baixo. Eu super gosto. Essa blusinha, esse colete ferrugem, ele é de neoprene. Ele tá R$ 22,00, nossa peça 28. Ele tem 98 de busto. Vai vestir uma numeração 42, tá? Peça 28, R$ 22,00. Peça 29, a gente tem agora uma calça jeans flare. Um jeans mais clarinho, tá? A etiqueta dela tá falando tamanho 36, mas eu achei grande para um 36. Mas eu vou falar as medidas e aí vocês conseguem me dizer, conseguem ver se serve ou não em vocês, ok? Ela é a nossa peça número 29. Ela está a R$ 19,00. Ela tem 80 de cintura, 100 de quadril e 107 de comprimento. Ela realmente é um 6,8, tá? 36, 38. 80 de cintura, 100 de quadril, 107 de comprimento. Tem um pouquinho de elastano, tá? Peça número 29, só R$ 19,00. Gerente completamente doido da cabeça, hein? Fez a sua primeira compra, não esquece do WhatsApp, hein? O WhatsApp tá aí na tela. Peça 30, eu tenho agora mais coisa da Barbie, gente. A gente tem essa calça. Esse tecido aqui parece ser um linho. Ela é da Marfino. Deixa eu ver se tem alguma coisa da composição dela aqui dentro. Parece muito ser um linho. Uma calça de linho. A etiqueta tá cortada, tá, gente? Olha só que linda. Ela é da Marfino, tamanho 44. Beleza? Ela é a peça número 30, ela tá a R$ 23,00. A cintura tem 84 centímetros, 106 de quadril e 93 de comprimento. Peça 30, R$ 23,00. Uma calça linda, gente, um rosa lindo. Pra vocês arrasarem no look, ok? Ela é muito bonita, deixa eu mostrar aqui pra vocês. R$ 23,00, uma calça pink. Maravilhosa, gente. Peça número 31, o que que você tem, mamá? Lembra que eu falei que eu tinha um vestidinho preto e branco, ó? Eu tenho um vestido listrado, um decote super diferente, ó. Ele é assim, olha que bonito. Olha, ele também com um cintinho vermelho que eu vendi aqui pra vocês lá no início. Não sei se vendeu. Acredito que sim. Mas olha só que bacana, deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Como eu gosto muito dessa pegada de preto e branco com vermelho, olha só que lindo.
Põe esse cintinho aqui. Maravilhoso, hein? Mas eu acho que o cinto vendeu, tá, gente? Não tenho certeza. O vídeo é gravado, então eu não consigo prever o futuro. Esse vestido preto e branco, ele é todo de esticar, tá? Ó, lindo, é um vestido mais ajustadinho. Também pra vocês usarem a jaquetinha vinho que eu vendi hoje. Também vai ficar bem bonita com ele, ó. Essa jaquetinha. Ele tá com preço sensacional, gente. Ele é a peça número 31, R$15. Busto de 96 a 108. Cintura de 81 a 91. E ele tem 102 de quadril. Comprimento 89 centímetros. Peça 31, só R$15, hein? Maravilhoso! Ele fica difícil de mostrar aqui no cabide. Tem um outro vestido que eu... Ele não tá no vídeo de hoje. Mas eu tô pra trazer um tempão que também é melhor pra mostrar pra vocês no manequim. Aí eu tenho que vestir, deixar o manequim aqui de fundo. Preciso fazer, acho que é no vídeo de amanhã. Tá bom, gente? Vamos lá. Peça 32 agora, hein? Eu tenho um blusão preto. Olha que lindo, gente. É um blusão decotinho em V. Olha que lindo o detalhe. Tem uns botões aqui na lateral. Ele é um 3XL, tá? Caiu alguma coisa no meu olho. Beleza? É um... O tecido parece uma malha, mas tem um pouquinho de elastano, tá? Ele é a peça número 32, ele tá a R$23 e ele tem 134 de busto. Ele é como se fosse um 3G, tá? É, peça 32, R$23, 134 de busto. Ele é bem amplo. Bem soltinho, mesmo que você tenha, de repente, uns 110, 115 de busto, dá pra comprar e usar ele como um blusão soltinho mesmo. Pode pôr uma legging preta, jogar uma... Ela vem a doida da bota, hein? Próxima peça, peça número 33, é isso? Eu tenho esse top cropped, é da Blue Steel, tamanho M. Olha só que lindinho, amarra aqui, vocês regulam a altura. Ele também tá só R$15, hein? Ele é a peça número 33, R$15, busto de 90 a 100. Esse topzinho da Blue Steel, tamanho M. Peça 34, mais uma pecinha de promoção. Também não tem defeito, tá, gente? É tudo em função do tamanho mesmo. Ele vai vestir um T, embora a etiqueta seja um M. Ela é uma camisa azul acetinada, ela é linda. Linda, linda, linda. Agora, pasmem no preço. Peça 34, só R$10, hein, gente? Ela tem 90 de busto. Peça 34, R$10, 90 de busto. Não tem defeito, tá? Apenas numeração também. Peça número 35, eu tenho uma regata pra vocês irem pra academia. Cadê a galera da academia, hein? Essa daqui, gente, é uma viscolaicra, tá? Mas é uma camiseta, ó, bem fresquinha pra vocês irem pra academia treinar. Ela é a peça número 35, R$15, busto de 90 a 95. Peça 35, R$15, busto de 90 a 95. Ela vai num busto um pouco maior, tá, gente? Só que aí, ó, caberia no meu, só que vai ficar bem justa, tá? Peça número 36, eu tenho agora essa camisa de algodão listrada. Ó, uma camisa de algodão listradinha, estão vendo? Um listradinho bege, bem bacana. Ela é a peça número 36, ela tá R$18 e ela tem 96 de busto. Peça 36, R$18, 96 centímetros de busto, maravilhosa. Peça 37, eu tenho essa camisa azul. Ela tem meio que umas bolinhas, tá? Uns botõezinhos meio dourados. Ela é levemente transparente, tá? Ó, deixa eu mostrar pra vocês. É linda, super chique, gente. Vocês põem com uma calça socialzinha branca ou uma calça social mesmo cinza, vai ficar super bonito. Eu gosto muito da mistura de azul marinho com mostarda, fica super bonito também. Com rosa, enfim. Ela é a peça número 37, R$18, 94 de busto. Peça 37, R$18, 94 de busto, maravilhosa pra vocês, hein? Peça número 38, eu tenho essa calça azul bique. Olha só que poder, gente. Ela tem umas taxinhas aqui. Beleza? Um azul bique lindo. Gente, essa calça azul com uma camisa branca vai ser sucesso. Eu tenho um cropped branco, inclusive é a próxima peça. Olha só que lindo que vai ficar. Maravilhosa.
Essa calça aqui, etiquetinha, tá marcando o tamanho 38, peça número 38, R$ 20, 76 a 80 de cintura, quadril de 98 a 101 e ela tem 106 de comprimento, peça 38, R$ 20. Peça número 39, falei, fiz a propaganda, vamos lá. Eu tenho essa blusa cropped de viscose, ela não é muito curta, tá, gente? Ficou incrível aqui com a nossa calça azul. Ela é a peça número, ela é tamanho 44, de viscose, peça 39, R$ 19. Ela tem 100 de busto. 100 de busto, peça número 39, R$ 19. Próxima peça, gente, com preço incrível. Eu tenho essa blusa cropped. Ela é bem grossinha, essa daqui. Tem bojo, ó. Linda, linda, linda. Manga longa também na promoção, hein, gente? Ela é a peça número 40, R$ 13, gente. Só R$ 13. O busto vai de 90 a 96. Peça 40, R$ 13. Busto de 90 a 96. Ela é bem grossinha. O tecido é bem encorpado. Pra vocês arrasarem. É, próxima peça, gente, essa blusa é linda. Ela é toda de cetim. Olha só que linda, olha o caimento. E ela aqui na parte de cima tem uma renda estampada que acompanha a renda, o desenho do cetim. Ó, e aqui na parte de trás também. Lindo, o desenho é lindo. É um azul com cinza. Ela é maravilhosa, decote em V, com uma calça branca também vai ser sucesso. Ela é a peça número 41, R$ 20,99 de busto. Peça 41, R$ 20,99 de busto. Ela é linda. Linda, gente, de verdade. Ó, com uma calça jeans. A calça azul também vai ficar incrível com ela, ó. Olha só, bem bacana. Uma peça maravilhosa. Próxima peça, gente. Agora a gente tem mais uma pecinha de promoção. É essa de promoção ou não? Ah, mas também tá com preço ótimo, gente. A peça 42, eu tenho esse jeans clarinho, tá? Tem desenho aqui na parte de trás, ele é HBF a marca, ok? Tem elastano, tá? Tá na etiquetinha tamanho M, ele é a peça 42, só R$ 15. Cintura de 78 a 81, nossa, meu olho tá num coça-coça aqui. É quadril de 100 a 103. E ele tem 96 de comprimento. Tem elastano, uma cintura média mais pra baixa, tá? Só R$ 15, gente. Peça número 43, eu tenho essa regatinha de viscose da Roca. Ó, ela tem tipo um transpassado aqui na frente, elástico nessa parte de trás, que é ótimo pra vocês usarem e darem uma fofadinha. Ela é linda, gente. Linda, linda, linda. Uma estampa super bonita. Ela é a peça número 43, R$ 15 e tem 102 de busto. Peça 43, R$ 15, 102 de busto. Bem bacana. Peça 44, agora a gente tem uma calça jeans. Essa é a cintura alta, um jeans mais escuro, indo mais pro escuro, mas é um skinny, tá? É um azul médio, indo mais pro escuro, cintura alta. É, eu acho que ela é uma numeração 40. Deixa eu ver aqui na se tem etiqueta. Tem elastano. Vamos ver se tem. Não tem. É só vamos confiar na numeração aqui. Nas medidas. Ela é a peça 44. Ela tá R$ 22. Cintura de 78 a 82. Quadril de 98 a 104. E ela tem 99 de comprimento. Peça 44, R$ 22. Esse jeans cintura alta maravilhoso pra vocês arrasarem, hein, meninas? Muito. Vamos lá, gente. Peça 45 agora, hein? Eu tenho... Peraí, deixa eu só botar isso aqui no cabide. Eu tenho... Lembra que eu falei que eu tinha um jeans, uma calça jeans resinada vinho? Na cor da jaqueta, se não é da mesma cor, é quase da mesma cor, ó. Quase da mesma cor, dá pra usar de conjuntinho, se vocês quiserem. O resinado, gente, o que que é? Um jeans que ele passa por um processo com uma resina, e aí ele não é, ele é melhor que um couro sintético, na minha opinião, porque ele não descasca que nem um couro sintético, tá? É, parece que é um couro, mas é uma calça resinada vinho. Olha, ela é linda, gente, linda, linda, linda.
Ela é a nossa peça número 45. Ela tá a R$22. Ela tem 86 de cintura, 110 de quadril e 100 de comprimento. Eu acho que ela é um 42 aqui, tá marcando. Ai, que lindo o detalhe do forro de poá. Ela é a peça 45, R$22. Tá marcando a etiquetinha também 42, mas eu acho até que ela veste um 4, tá? Maravilhosa nossa peça número 45. Hoje nem fiz meu Copa Copacabana, né? Então vamos lá, gente. Ó, essa daqui é super Copacabana, ó. Copacabana. Parará. Próxima peça, eu tenho esse cropped amarelo estampado. Lindo, de viscose. É a peça, tem elástico aqui na parte de baixo, tá, gente? Vai ficar lindo com a nossa calça vinho. Ela é a peça número 46, R$18 e tem 107 de busto. Peça 46, R$18, 107 centímetros de busto. Agora uma pecinha da promoção, eu tenho esse bermudão, que na verdade é uma calça corsário, tá, gente? Branca. Eu coloquei como bermudão, ela fica embaixo do joelho, tá? É uma calça também 42 na etiquetinha dela, peça 47, só R$8, hein? R$8, notinha de 10, compra, ainda leva troco. Ela tem 80 de cintura, 102 de quadril e 77 de comprimento. Peça 47, só R$8, hein? Tem elastano? Vamos descobrir. Eu acho que não, hein, gente? Tá bom? Mas tá com preço bem bacana. Peça número 48, essa é a 48 ou 47? 47, R$8. Peça 48 agora. Eu tenho essa blusa pistache. O tecido parece um cetinzinho, tá, gente? Ela é toda bordadinha de pérolas. Nova na etiqueta, tá? Tá novinha na etiqueta. Ela amarra aqui embaixo. É um pistache. Ela é a peça número 48. Ela tá R$23. E ela tem 101 de busto. Peça 48, R$23, 101 centímetros de busto. Peça número 49, a gente tem agora uma blusa da Zara, preta, linda, uma blusa meio esvoaçante. Ela amarra aqui na frente, é levemente transparente, tá? Da Zara, gente, tamanho P, mas ela tem 100 de busto, tá? É, está R$22 a peça, 49, uma blusa esvoaçante da Zara, 100 centímetros de busto, R$22. Peça 50, temos mais uma pecinha de promoção, a gente tem essa regata azul marinho, e olha que lindo o decote, gente, é uma borboleta na parte de trás, ó, o tecido é uma viscose, ela é a peça número 50, gente, peça 50, só R$8, hein? 92 de busto, peça 50, não tem defeito, tá, gente? Apenas o tamanho também, beleza? Só R$8, linda, gente, peça 50. Não esquece, hein, gente, fez a primeira compra, já corre lá, me manda um WhatsApp, fala o nome que você usa aqui no YouTube, pra gente poder finalizar a sua reserva. Confirmem sempre as reservas aí no chat, gente. A Yael, às vezes, manda mensagem pra vocês confirmarem sobrenome, principalmente pessoas que têm um nome muito comum, tá? A gente sempre quer um ou dois sobrenomes, é o ideal, tá? Principalmente as Marias. É, Maria tem um monte, Adriana tem um monte, é, mas quem? Agora eu não vou lembrar. Raquel tem bastante, é, Raquel tem umas 3 ou 4. Então, sempre nome e sobrenome, por favor, tá? Pra facilitar a gente não reservar errado, ok? Próxima peça, peça número 51. Temos essa calça jeans, gente. É uma calça jeans bordada. Ela é, tem elastano, tá? Também tá em promoção, também por causa do tamanho, tá? Ela é a peça número 51, R$10. Ela tem 77 de cintura, 98 de quadril e 94 de comprimento. Peça 51. Só R$10, tá? Tem a perna toda bordadinha, com pedrinhas. Só R$10 a nossa peça, 51. Peça 52, eu tenho um vestidinho preto e branco, mais socialzinho. Meio tubinho, lindo, gente. Fecha com zíper aqui atrás. Olha a estampa dele, que maravilhosa. Ele é da Arra. Ele tem um leve elastano, tá? Mas tem um pouquinho.
tamanho 42 na etiqueta. Ele é a peça número 52, R$ 20. O busto tem 98 centímetros, a cintura 93, quadril 112 e ele tem 90 de comprimento. 98 de busto, 93 de cintura, 112 de quadril e 90 de comprimento. Peça 52, só R$ 20, hein? Peça 53, a gente tem agora um vestidinho da Program. É um G2, tá, gente? Vai vestir um plus size. Essa marca é incrível. Ela faz muita peça plus, ó. Lindo, lindo, lindo. Ele também está a R$ 20. Esse aqui é um pretinho básico, tá? Tem um detalhe de um zíper aqui, super legal. Peça número 53, R$ 20, 127 de busto, 116 de cintura, 139 de quadril. Ele tem 106 de comprimento, ele é um G2, tá? Peça 53, só R$ 20. Peça 54, temos agora um vestido longo, gente, maravilhoso. Olha só que poder, gente. Ele é um vestido ciganinha de tricô. Eu tenho um outro vestido de tricô aqui que eu sempre trago, que ele não vendeu ainda, mas não é o mesmo, tá, gente? Aquele não é ciganinha, esse aqui é. E ele é todo forrado, tá? Ó, ele é modelo ciganinha. Ou dá pra vocês usarem normal. Ele é todo justinho, é um vestido longo, é maravilhoso. Todo forrado. Ó. Maravilhoso, gente, ó. Uma peça incrível, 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 incrível. Ele só não tem forro aqui, mas ele vai até aqui, tem forro, tá? Ele é a peça número 54, ele tá R$ 40. O busto vai de 92 a 103. Cintura de 80 a 92. Quadril de 105 a 117. Ele tem 150 de comprimento. Peça 54, R$ 40, hein, gente? Maravilhoso, vale cada real. Ele é um crochê, na verdade. Não sei se é crochê ou tricô. Lindo, lindo, lindo. Meninas, essas foram as peças. Teve uma desistência aqui de um sapato que veio no último vídeo. Um sapato, um escarpão de R$ 10, tá, gente? Ó, ele é tamanho 37. Se alguém quiser, ele vai ser a peça 55, tá? Tem a solinha vermelha. Tem um croco, tamanho 37, um escarpãozinho, só R$ 10, hein? Peça 55, beleza? Se alguém quiser, coloca aí no chat, tá? Peça 55, R$ 10. E é isso, meninas. Gostaram do nosso vídeo de hoje? Deixa eu guardar aqui. Espero que tenham gostado. Gente, se inscrevam no canal se vocês não forem inscritos. Estamos rumo. A gente tá quase com... já fez 35 mil, tá? Em 34.500, eu acho. A gente tá com quase 35 mil. Eu acho, eu confesso que eu nem sei. Vou até conferir. Mmas a gente tá rumo, na verdade... gente, quantos inscritos eu tenho? Esqueci. 31, 32, 35? Estamos rumo a 35 mil, acredito eu. Também não sei, gente, me perdi. É muito inscrito, tá? Mas acho que estamos rumo a 35 mil e a 40 mil também, tá? Vamos ver, eu queria tanto chegar até o final desse ano com 40 mil inscritos. Não sei se vou conseguir, mas eu conto com a ajuda de vocês. Se inscrevam, não deixem de deixar o like, ele ajuda muito. Gente, aqui é um canalzinho no YouTube, também quero que ele cresça. Então, deixem like, podem comentar bastante, beleza? Que ajuda o canal a crescer, tá? Hoje, nosso primeiro vídeo da semana, amanhã tem mais, hein? Espero vocês às 9 da noite para mais um maravilhoso brechó online, ok? Gostaram do vídeo de hoje? Então nos vemos amanhã nesse mesmo bate-horário. Um beijo muito grande. Se inscreva no canal. Não vai embora sem se inscrever, hein? Não esquece. Beleza? Já se inscreveu? Já deixou o like? Então boa noite. Pode dormir, tá?